Oi pessoal, estou aqui fazendo esse vídeo aqui, mostrando para vocês a represa aqui do loteamento, aqui no interior paulista, Urânia. Aqui ó, a represa aqui do loteamento, tá ficando muito bonito, viu? Tá ficando top demais. A escavadeira tá ali ó. É isso aí, deixa aquele like, inscreva-se no canal e ativa o sino de notificações, para não perder nenhum vídeo galera, é isso aí ó, canal, eu no interior paulista, olha só rapaz ó, e a represa, muito chique, chique demais a conta. Escutando aqui também o barulho do trem. Daqui a pouco o trem vai passar por aqui, ó. Além da frente ali tem o... A linha do trem. Ele vai sentido a Mato Grosso do Sul. Aqui ó, ao lado da represa aqui, olha aí pessoal, chique demais, hein? Chique demais a conta. Essa é a vida no interior, pessoal. A vida no interior, interior paulista, é muito bom, viu, pessoal? Chique demais da conta. Aqui eu tô aqui pertinho da represa e ali na frente ali ó, tá o trilho do trem. Já tô escutando o barulho dele aqui, ó. Daqui a pouco ele tá passando por aqui, pessoal. Ali embaixo, caminhonete passando. Uma retroescavadeira também vem passando por aqui, ó. E lá vem um bichão ali, pessoal. Lá vem um trem, viu? Chique demais. Olha o barulho do bichão, rapaz. Esse é o trem da Rumo, pessoal. Trem da Rumo, sentido Mato Grosso do Sul. Olha só como é bonito, hein?
Esse é grande, hein? Esse é grande, pessoal. Tu é doido. Deixa o like, pessoal. Ativa o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo, pessoal. Canal Eu no Interior Paulista, viu? Aí. Eita, rapaz. Top demais, hein? Trem da Rumo sentido Mato Grosso do Sul. Olha lá na frente ali, ó. Onde ele vai lá na frente, pessoal. Agora ele vai passar por Santa Salete. É uma cidadezinha pequena aqui do interior paulista. E vai seguir sentido Mato Grosso do Sul. Aparecido do Taboado. Top demais, pessoal. Então fica assim, pessoal. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe vocês todos. Canal Eu no Interior Paulista. É nóis, pessoal.